Eram os dois. Tá lá. Lá onde? Aqui dentro. Vai,
Vem aqui. Espim. Davi! Oi! Chega! Vem aqui! Isso, pai! Eu vou pegar! Peguei, que E aí, galera do canal, olha só! Nós de volta aí! Nós estamos aqui no passeio de domingo, peixinho, tudo mais. Ótimo lugar, hein, cara? Olha, estacionamentinho para os carangas, tudo de bom. Ó. É o maior bom na mostra ali, ó. Da hora, hein? Isso aí, galera. Ó, lugar bonito, hein? Olha como Deus é bom. Já, vai tomar um banho da hora aqui embaixo. Solzão na cara. Tá melhor. Ah, no campo em cascata. Ali na placa. Ali. Campo em cascata. É nóis. E aqui é fácil acesso, galera. Aqui é. Pra, acho que alguns já conhecem aí. Já conhece Cabreúva aqui, Jeitua, Pirapora, por exemplo. É. Você entrou aqui saindo de Itu. Sentido Salto, né? Tem a ponte que passa o Rio Tietê. Aqui vem sentido Estrada Parque, eu acho, alguma coisa assim. Aí você entra lá, vem passando a gruta. O pessoal fala de gruta, né? Onde tem um quiosquezinho que vende poções e tal. Tem uma caverna ali meio estranha. O pessoal sempre vem visitar ali. Passou primeiras. Segunda lombada tem a esquerda, assim. Bem na esquerda tem a entradinha do Campinho da Cascata. Aí tem uma placa lá, isca de peixe e tudo mais, um lugar aconchegante. Beleza? Pode vir que tá indicado aí. Pode vir que é bom. Já é bom mesmo, já tô barriga cheia aqui que não aguenta mais comer, não. Comer é com nós mesmo, né? Isso aí, rapaziada, ó. Só um bom incentivo, né? Guardando tudo certinho, ó, sem lixo, sem jogado nem nada. Tudo certinho, né? Isso aí. E o prêmio está ali. Vem firme e forte aí com nós. Um omegazão aí, topzera. O maior bom aí, CSL, topzera também. Aí, a familhona tá aí, ó. Tamo aqui, ó. Onde eles estão aí? Missinha, Davizeira, Samuel Eixons. É um riozinho aí pra pescar aí, ó. Tem vários peixes aí.
super indico aí o finalzinho de semana. Onde o prêmio está lá. Estacionamento ali. Valeu, galera. É nóis. Olha o tourão aí. Tem coragem de montar no bicho? Você tá doido. Ai, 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 pegar no carro. Acho que é por causa do barulho do carro. Ah, o bichão. Você tá maluco. Vai não. Bicho é grande, hein? Só bem aqui em Pirapora, hein?